Fala pessoal, beleza? Aqui é o White, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E meu Deus, galera, a Blizzard hoje tá que tá, né? Tá saindo tudo hoje. Saiu vários vídeos aqui na Central pra vocês hoje já. Saiu um áudio do Reaper, né, falando sobre a missão, um relatório dele falando um pouco sobre o assunto. Teve arquivos que o Lion trouxe um vídeo falando também que um personagem nesse evento vai morrer, a gente não sabe qual ainda, mas a gente especula que vai ser o vilão da história, né, que vai ser o Antônio. Saiu também que a gente vai ter 8 novas skins lendárias. E galera, falando em skins, olha o que acabou de sair no Twitter. Meu Deus, acabaram de revelar a skin nova do Hanzo. E o nome dela vai ser Sion Hanzo, que basicamente seria um personagem, né, uma pessoa que seria de uma família importante. Significa também um jovem atirador, né? É basicamente isso, a tradução. Não tem uma tradução em português para essa palavra, não encontrei. Então eu só encontrei esses tipos de exemplos para vocês. Vamos esperar sair em português pra gente saber melhor sobre o nome e também sobre a história da skin. Mas fiquem sabendo por enquanto, o nome é Sion Hanzo em inglês, tá? Eles postaram há 30 minutos atrás no Twitter. E galera, tá aí o vídeo para vocês da nova skin dele. Eu achei sensacional, velho. Depois da skin casual, na minha opinião a casual é mais legal ainda que essa. Ele lembra muito aqueles mafiosos, né? Ainda mais que a gente tá no evento que vai acontecer em Veneza, na Itália. E galera, vocês que especulavam aí, ah, vai ser o Genji, eu gosto mais do Genji, o Genji que é o Shimada mais amado. Mas não, galera, olha só, vai ser o Hanzo. Eu acertei, eu disse que o Genji não ia receber 2 anos seguidos 2 skins, e dessa vez foi a vez do irmãozinho Hanzo. Lembrando, galera, que se você perdeu os outros vídeos da Central, não esqueça de assistir, porque tem muita informação legal. Tudo que sai no Overwatch, a gente tá super rápido aqui no canal, vocês não vão perder nada. Assistam o vídeo do Lion, assistam o meu falando do áudio, assistam o meu falando das skins. Então assistam tudo, tá aqui no card em cima, a gente se vê no próximo vídeo. Quando lançar o evento dia 10 vai ter live, vai ter os modos de jogo, vai ter as skins, vai ter tudo. Só aqui na Central você recebe as informações rápidas e na hora. Bom galera, se você for novo aqui na Central, não esqueça de se inscrever, deixar o seu like se você gostou do vídeo e a gente se vê no próximo, beleza? Então tendo nessa, fui!